Estúdio PC. Melhor preço. Melhor atendimento. Vaga! Budo! Tadadam! Bom, galera, voltamos aqui com o seu, com o nosso Minecraft. E no vídeo de hoje a gente trouxe alguns convidados. O link da galera toda tá aí na descrição. Confira lá o canal deles e vamos pro vídeo. Olha a cabeça desse cara aqui! Que porra é essa, velho? Ok, começou. Ei, ei, meu Deus. Oi. Vamos ver, tem a bomba atrás de mim? Vamos não estar atrás. Vamos subir. Vamos lá, aqui. Ai, meu Deus. Tá vindo comigo aí? Ó, a bomba ali, ó. Ninguém vai ver. O cara aqui, olhando aqui, velho. Olha lá. A bomba passando ali, velho. Olha lá. Não viu a gente não, você viu? Viu não. Eu vi. Ah, ele é a bomba! Tá todo mundo virando bomba lá nesse cantinho deles. Lá, foi mal, Johnny, foi mal, Johnny. Eu tô fora. A Cris correndo lá. Ai, meu Deus do céu. Tá cada um indo pra um lado, velho. É mesmo, é? Ai! Que susto, velho. Aí sim, todo mundo viu. Dá pra montanha, moço. Sai daqui! Sai daqui! Não, vai pra outro lugar! Corre! O homem virou bomba do meu lado, velho! Véi do céu, cara, tá atrás de você! Muito maligno, cara! Tá atrás de você a bomba! Meu Deus! Continua correndo, não desiste não! Ai, eu virei meu a bomba! Deus. Eu e mais um cara aqui! Ai, não é karma isso, velho! É, mas agora eu tô que você morra, velho! Olha o cara, velho! Que maldade! Não, tem muita gente aqui. Assim não dá, velho, tem que ser mais só um. Um pra cada. Ai, ferrou, velho. Ferrou. Vai ser essa vida aqui. Não, ai, meu Deus, é muita gente, velho. Ok, ah, não, GG. Derruba esses caras aqui, Excelência. 3, 2, 1, não! Ah, já morreu. Ah, que é isso, mano? Axé pouco. Eu tô vivo. Axé pouco, olha aí, é karma. Olha aqui, quem que é isso, tá tocando bolinha um no outro. Johnny, me pega! Johnny, nem tenta, Johnny. Vai, tá indo, Cris! Cris! Vem cá, Cris! Não! É, o Cris fugiu! Olha, sobe, velho! Cadê o Cris? Sumiu! Rapaz. Caraca, o Cris sumiu mesmo, velho, acho que foi. Nossa senhora! Ok, tá de boa, Cris, pra você. Já é a final, tu morreu, Jean? Sim. Cara. Morreu, é karma. Só subi aí, foi karma mesmo, velho. Monta a roda também que morreu? Pô, ele me matou, velho. Ih, a bomba tá subindo aí, Cris. O Jean me matou. Continua subindo, Cris. Tenta fazer o parkour. Ou vai, vaza. Vai embora. Tá indo ainda. Ó, olha o Excelência ali embaixo. Continua, Cris. Tá de boa aí pra você. Mas são 10 segundos, Peixão. Ih. Caraca. Eu vi isso aí, hein. Agora passa pro Jean agora. Passa pro Jean. Eu não tô morto, velho. Vai passar o quê? Isso, passa pro Jean, pro Jean. Tá indo atrás de você, Cris. Quem é a bomba? Sim. Quem é a bomba, Excelência? Sei lá, velho. Não. Cadê? Pra onde que isso foi, velho? Vou por osso meu? Atrás de você, pegou. Olha, parece Excelência. Parece mesmo. Parece, cara. Tu é assim. Que vaza, Cris. 8 segundos. Nerd, viu? 5, 3, 2, GG. Yes! Caraca, vai dar Cris e Excelência no final, será? Pô, vai ser da hora, hein? Agora. Ih, o Cris é a bomba. Cadê o outro cara? Cadê lá? Lá na frente. Ah, na tua frente aí, de roupa amarela. Vai no outro. Isso. Ih, a bomba virou no seu, Cris. Cadê o cara? Ele desceu dentro do buraco. Desceu, vai. Saiu do buraco, virou pra direita aí. 13 segundos. Ih, não vai dar. Muito ruim pra subir aqui. Ah, eu vou morrer. Corta o caminho pela direita, corta o caminho pela direita. Não, agora esquerda. Agora esquerda. Ih, eu perdi. Vai reto. Direito, direito. Ah, se ferrou. Ah, ele fez parkour, mano. Ele tá no parkour aqui em cima, ó. Não. Devia ter passado pra Excelência. E o cara é manja dos pulos, hein? É. Caiu dentro do buraco. Dentro do buraquinho. Olha, já subiu, tá lá na montanha. Sim, fez parkour. Ah, já era, a Excelência perdeu. Ah, vou morrer. Tudo, mano. Ó, bora lá. Opa, começou. TNT tá comigo. Caraca, eu já tô subindo. Eu tô sem bomba, por enquanto. Tem alguém me batendo aqui, meu Deus. Ai. Ai, passaram. Tem bomba em qualquer lugar aqui. Ai! Ui! Ah, não! Não. Meu Deus do céu! Corre! Ai! Oi, cara, corre, véi! Eu consegui sobreviver. Caraca, o tanto de bomba ali embaixo, meu Deus! Tanto de bomba ali embaixo?
Eu sou a bomba, velho. Pô, na sorte, velho. Sem sacanagem. Aí eu caí aqui dentro do buraco, velho. Esse buraco é o pior lugar pra passar a bomba um pro outro. Ah, não puxou ninguém, vou morrer. Ai, meu Deus. Mano do céu, de novo, vou ficar aqui com o Batman aqui, galera. Não, não, salta, me dá, larga. Para de me empurrar, seus vagabundos. Ah, não, velho. Olha o tanto de bomba. Que isso? Tem muita bomba aqui. Ai, meu Deus, 20 segundos. 20 segundos. Passei a bomba. Passei a bomba. Ah, não. Você vai morrer. Meu Deus do céu. Não, a bomba tá vindo atrás de mim. 4 segundos. 3, 2, 1. Não! Olha o Jean aqui em cima da montanha. Para de olhar pra mim. Volta aqui, mano. Eu tô. Vai lá, Cris, acredita em você, hein? Eu sou a bomba. Manda esse cara embora. Manda embora. Vai. Vai embora daqui, cara. Ih, cara. Olha a zica aqui do Jean e outro. Ok. Caraca, eu consegui mandar o cara longe na bomba e fiquei aqui inteiro ainda, velho. Pô, velho, meu clone tá aqui, velho. Ai, ele virou a bomba. Manda embora. Cadê? Ih, eu sou a bomba e me derrubou lá embaixo, velho. Ferrou. Ih, o cara caiu aqui. Ai, meu Deus. Ih. Ah, eu sou a bomba, velho. Onde tem alguém pra lá? Aqui. O cara não tem. Ele é a bomba também, velho. Se não dá. Cadê lá embaixo? Cadê bomba? O povo gosta de ficar nesses cantinhos. Cadê? Cadê? Não tem. Já vai explodir, mano. Tchau, Jean. Segundo Jean. Caraca, ok. GG pra mim, viu? Ah, morreu. Caraca. Quanto tempo? Quanto tempo? Assistência, assistência. Ok, 12 segundos, Chris. 10. 8. Eita. 5. Ai! 3. Oh. 2. 1. Oh. Agora é o final, hein? Chris é a bomba, GG. Será? Sei não, hein? Esse cara sabe fazer, esse cara sabe pular, ó. Esse cara é bom dos pulos, hein? Aí, passei. 5, 4, 3, 2, 1. Nossa, mano. GG.